fazendo com que eu me sinta mal. Juro, isso aqui não tá legal. Já não sei mais onde ir. Tudo se resume a caos. Tudo desmorona. Mas corremos de polícia mesmo sem ser traficante, pra não escorrer sangue. Tira o que separa o militar do militante. A favela chora o quê? Sangue. Uou, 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 uou. Pode pá que é o rap improvisado. Hoje eu vim pra mostrar que eu vou dar resultado. Infelizmente mineiro aqui por cê não dá. Seu tempero não foi maneiro, não vai dar pra me atacar. Cê falou de resultado, tem que pensar. Se for pra estatística na batalha não vai adiantar. Cê tá todo perdido quando vim aqui somar. Não é tempero, isso daqui é no cru que cê vai engolir. Pô, dá um salve, mano. Eu nem sei o que cê tá falando, mas tá suave, eu continuo aqui improvisando. É porque antes de ter a estatística eu estudo a batalha pra não virar um ponto de vista. Virar um ponto de vista, tudo é um ponto de vista. Afinal, nessa batalha é tudo expectativa. Cê tá perdido ou na final não vai ganhar. Eu tô falando sobre o que tá atacando, não aí, vai revidar. Pode ir pá que cê tocou na ferida. Isso aqui não é expectativa pra mim. Isso aqui é uma vivência de vida, fi. É hip hop, eu sei que cê entra em choque. Acabo com você e bato na sua cara de Loki. É uma experiência de vida, vou concordar. Mas cê não tem expectativa da semana que vem ter que voltar? Cê tá todo perdido, bagulho pra anotar. Eu só tô atacando com o que você vai mandar. Passa, e olha só, eu chego aqui, cê é carta fora do baralho. A minha expectativa é voltá-lo pra Campinas, que é longe pra caralho. E olha só, ô camarada, se eu voltar com a folhinha, semana que vem eu volto e dou risada sua cara. Legal, e se não voltar semana que vem, cê não tá aqui e deixa todo mundo de mil grau? Viu como é que é? Eu conheço o seu final. Eu sou de Itaquaquecetuba e colo todo dia na moral. Pode pá, eu cheguei cedo, eu falha. Eu falei que é experiência de vida, eu sempre vou levar vocês como na minha alma, fi. Olha só, eu vou levar pro céu. A vivência que eu vivi nunca vai virar um réu. Cê vai levar pro céu? Depende se subir. Afinal, hoje o seu inferno é me enfrentar aqui. Cê viu como é que é? Eu te acabo no free. Pode terminar o beat que eu matei esse MC. E olha só que cê chegou e pereceu. Mas Jesus já enfrentou o diabo e quem venceu? E olha só o camarada, eu vi que aqui é um inferno. Olha só a cara de capeta derrotada. Cara de capeta, cê tem que notar. Lúcifer tava do lado de Deus, com ele vai se espelhar? Cê quer se comparar mesmo com o meu senhor? 2-0 pra você, porque na cruz cê não pregou. É isso. Nossa. Vai, papai. Vamos focar, rapaziada. Mano, satisfação você estar aqui até essa hora na chuva, tio. Nós é mil grau mesmo, igual o mineiro falou. Notou, irmão. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Venturini. Pou! Barulhos, barulhos pro mineiro. Uou! É isso, por vocês está dando mineiro 1-0. Vamos colocar um beatzinho maroto. Geral, geral. Uou! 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 Yeah, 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 yeah. Assim, ó. É fácil mesmo. Cê tentar me atacar, falando de Deus, falando de demo com ele, cê querendo me imitar. Só que com ele cê não vai comparar. 66 cê vai virar. Na final cê tira um 6, se 69 isso aqui atirar. 66, cê é um chacota, só pra vô cê mostrar que cê aqui é um boroca. Pode pá, eu chego, nego, vou te falar. 66, cê é besta, besta e não vai me ganhar. Eu sou besta, besta, não vou ganhar. Na final cê tá enganado. Eu sou besta, que atira flecha. Se for no crânio, cê é lesionado. Uou! Como cê para aqui do meu lado? Eu vou contratar a maca só pra carregar esse desgraçado. Mano, eu não sou desgraçado, eu chego na sessão pra acabar com cê. Mano, cê é fraco, e olha que cê, mano, eu chego na sacação. Pode ir pra moleque que eu nem tô na Imperatriz. Mas cê tacou a flecha e eu desviei Pique Matrix. De Pique Matrix, só que vou te matar. Eu sou desgraçado mesmo, Deus não quer me abençoar. Viu como tá perdido? Lúcifer vai me chamar. Você me chamou assim, agora não vai aguentar? Mano, como que Deus não quer te abençoar? Primeiramente cê se ajoelhou pra poder se rezar. Uou! Olha só, camarada,
nada. Cê é hipócrita do caralho, quer cobrar de Deus sua farta, não faz nada, fi. Eu não faço nada. Foi que cê me atacou. Na verdade, cê quis até me falar do seu senhor, aquele que tá lá no céu, que escuta todo clamor. Fala isso pras crianças da África que tem fome e morre sem amor. Dependente lá é toda a vivência. Todo mundo tem, mano, a sua decadência. Mas tá suave, mano, olha só que esse é o conflito. Cada um tem sua vivência e cada um tem o livre-arbítero, fi. Livre-arbítero, fi. É isso, né? Terceiro! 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 Vamos chegar geral, vamos aproximar, quebrar! Vamos aproximar! E aí? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Mineiro! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Venturim! Terceiro, caralho! Eu... Quem quer descer? Grita sangue! Sangue! E aí, Mac? Nossa, bicho. Aí, bro, só preta daqui, ó. Aí, satisfação mais uma vez mesmo, certo, família? Máximo respeito aí todo mundo que tá na chuva aí vendo. Minha vai é com a peneira, fez brigadeiro com skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Minha vai é com a peneira, fez brigadeiro com skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Suave, aí, da hora. Aí. Se é hip hop, cê entra em choque. Cê tá ligado, mano, que eu ataco seu sistema nervoso. Cê pode até me encarar, mas aqui, mano, cê vai sair daqui decolado. Cê não vai escapar do assunto, cê pode voltar. Cê falou que de Jesus Cristo até de livre-arbítrio. Como que alguém livre-arbítrio vai te dar? Se ele é onipotente, sabe de tudo que foi escrito. Pode pá, eu chego e cê é muito incompetente. Onipresente, também onisciente. E olha só que eu acabo com você, cê não foi competente. Eu acabei com você com a minha poder então, da mente. Então cê entendeu, eu? Cê pode me explicar se ele sabe de tudo, como é que a livre-arbítrio vai dar? Se antes de você nascer ele sabia o que ia falar? Se antes de você daqui ele sabia que eu ia ganhar? Pode pá, eu chego um bagulho, cê pereceu, mano. A minha vitória é certa, vai lá reclamar com Deus. Mano, você é muito fraco, camarada, tá reclamando? Você tá chateada? Vai lá reclamar com Deus, eu não vou reclamar. Eu vou mandar você próprio pra ele e depois você vai falar. Cê, depois de 3 dias, se você conseguir voltar, você espera mais 4 pra aqui você colar. E olha só, eu chego aqui, cê tá de bobeira, eu ganhei do cê. Vai colocar culpa nas estrelas? Não dá, né, ô camarada? Cê é fraco e hoje só a estrela tá apagada. Não é culpa das estrelas, então segue o ponto norte. Se eu te mandar pro polo norte, cê nunca encontra seu sul. Na verdade, acerta o coração. Que é a veia da artéria. Se eu arrancar da sua nuca, acaba tudo azul. Mano, eu sei que eu tô no Polo Norte. Eu já tô aí, se acabo com você, moleque, entre em choque. Mas tá suave, tá tudo congelado. Acabei com você, cê morreu igual surfista prateado. Surfista prateado, você tá congelado. Mas não se compara a esse clube que cê não é destacado. Viu como é que é, nesse não foi tocado. Já que é Ice Cube e o aí. Seu disco tá arriscado. E olha só, mano. Acabou. Eu que termino, mano. Eu. Como que você termina? Eu ganhei. Porque você começou. Você começou, irmão. Ah, pode parar, terceiro round, desculpa. Foi da hora, terceiro round. E aí, mano? Ô, rapaziada, vamos passar a vibe, nós não tá na chuva à toa, mano. Vamos gritar, mano. Vamos começar por agora. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Venturini. Barulhos, barulhos pro Mineiro. Venturini. Mineiro. Caralho, esse segundo vídeo foi parecido. Vamos pedir mão pra confirmar? Pra não dar bochicho. Levanta uma mão e segura pro Venturini, quebrada. Certo, família. Pode levantar e satisfação segurar. Mesmo, obrigado é aí, isso, mano. Pode abaixar. Levanta uma mão e segura pro Mineiro.
É, ficou parecido. É isso, é verdade. Esse maluco é monstro. Levanta uma mão e segura pro Venturini. Certo, família? Certo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, pra você é essa mão aqui, ó, seu vacilão. Nove. Não, pra você não. 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 mãos pro Venturino. Levanta uma mão e segura pro Mineiro. Só uma mão e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. É isso, mano. Deu Venturino.